Salve galera, sou Rogério Matias e hoje estou aqui para fazer meu bike check. Então, vou começar pela frente da minha bike. Eu uso um guidão Odyssey, a manopla da Animal, só que ela é curta. Eu curto pilotar a bike com a mão mais no meio, aqui no começo do guidão. Então ela ficou pequena, aí eu coloquei, tem dois pedacinhos aqui, ó, de uma da Fide, uma luva da Fide, porque eu curto uma manopla maior. Curto pra caralho essa manopla aqui. E ela ficou pequena, então eu tive que aumentar um pedacinho. Com os bar hand da Odyssey. A minha mesa é uma mesa Drac BMX. Uma mesa muito boa também. Essa mesa pertenceu ao Diego Amaral. Eu adquiri com ele. Uma mesa do Drac. Minha caixa de direção é uma Find. Meu garfo é um garfo Demolition. Cubo dianteiro cinema. As pegs de dianteira, uma peg de cromo com nylon, o lado direito é Odyssey, o lado esquerdo é uma Mob. Meu pneu é um pneu Odyssey, meu Zaro Mob. Meu protetor, o G-Sport, eu uso arame de construção, arame cozido mesmo, porque o tie-up eu colocava, quebrava aquela fita, o pano também eu não cheguei nem a usar. Na rua eu prefiro usar o arame, foi o que me identifiquei mais, cara. O arame quebra também, mas é mais difícil. Coloquei o arame duplo, dois pedaços de arame, e é o que aguenta a pancada. Tem hora que ela afrouxa e tal, mas é o que aguenta mais meu rolê na rua, é o arame de construção mesmo. E vamos agora pro quadro. Meu quadro é um quadro Fiend Taimouro 2075. Meu pé de vela é um pé de vela Odyssey Thunderbird, bem resistente. A central também é Odyssey, pedal Odyssey. Coroa eu curto muito ela, que é uma coroa bem resistente pro street, ela é toda fechadona, é uma primo. Pneu traseiro é um pneu Odyssey, com as duas pegs traseiras Odyssey de cromo com nylon. Minha folha também é uma folha Odyssey, corrente KMC. Meu cubo traseiro é um cubo Free Coaster, um KHE, muito antigo também, ele já tem acho que uns 20 anos de uso. Mas eu curto muito ele, é bem resistente, rolamento dele são resistentes. Protetor de Vision do COG. E o protetor de cubo é um Elite, uma marca que era do Drac, ele fabricava. É muito bom também, de alumínio, muito reforçado. Meu banco é um Find, canote Cut Crew. Tinha curiosidade de saber aí como que era a minha bike e tal, bike do tiozão aqui, essa daí, cara, deu trabalho pra montar, mas com uma bike ficou legal, com o estilo do meu rolê na rua. Pra quem tá pretendendo montar uma bike, cita o pessoal da Nova Ordem BMX, ele vai ter um cupom de desconto aqui na tela, eles são patrocinadores do canal, você pode entrar por esse cupom, que você vai ter um descontinho da hora lá, pra montar sua bike, beleza?